Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo aqui o tutorial da música Eu Só Quero Tua Presença, do cantor Theo Rubia, ok? Antes da gente ir pro tutorial, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, e se você quiser se tornar meu aluno, abaixo desse vídeo estão aí os meus cursos, os links aí para você conhecer os meus cursos e se tornar meu aluno, ok? Vamos pro tutorial então. Essa música não tem introdução, então vai ser Mamão com Açúcar. Vamos lá? Bom, essa música que começa com acorde de Sol maior, né? Tá? Piano e pad, como vocês podem ouvir, eu tô usando aqui a livraria Classic Pianos, né? Tá? Link tá na descrição também, aí deve estar como Pianos da Nord, alguma coisa assim, beleza? Então, você pode usar o Sol maior, mas na música ele usa esse Sol sus2, tá? É aqui, ó, beleza? Mas eu tô colocando a cifra como Sol maior. O Dó maior, que vai aparecer na música, também é Dó sus2, tá? Só que eu tô colocando só como Dó maior, porque aí fica fácil, né, pra quem é iniciante, tá? Você que quer se arriscar, ou que já consegue tocar, que já é mais avançado, você vai fazer sus2, tanto no Sol quanto no Dó, ok? Então, segurou aí, tá? O Sol, eu vou fazer a tríade aqui, né? Beleza? Segura. E aí já entra cantando aqui, ó. Estou te esperando aqui. Eu não vou cantar, que senão o YouTube vai bloquear o vídeo. Beleza? Então vamos só ler a letra. Estou te esperando aqui. Vai pro Mi menor. Eu já fechei a porta. Pode vir. Vai pro Dó. Estou te esperando para fazer o que tens que fazer. Vai pro Sol. É literalmente esse climão aqui. Só segura, tá? Toca o Sol de novo. Meu coração aberto já está. Mi menor. Te peço, vem encher este lugar. Dó. Te entrego tudo que eu tenho e sou. E também quem não sou, volta pro Sol. Só isso aqui, certo? Agora vai pro Dó. Eu só quero tua presença. Lá menor. Vai pro Sol. Hoje não vou te pedir nada. Mi menor. Volta pro Dó. Só quero levantar a minha voz. Lá menor. Pra te dizer, Sol, que a tua graça, Mi menor, já me basta. Até aqui, ok? Vamos dar uma olhadinha. Se você quiser fazer alguma movimentação, você pode vir aqui, ó. Tá, ó, tô fazendo Sol sus2, ó. 1, 2, 3. Tá de novo, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tá bem? Então aqui só pra dar aqui uma dedilhada. Se você não quiser fazer o Sol sus2, pode fazer no Sol também, ó. Vai pro Dó, né? Aí ó, tinha feito o dedilhado, né? 1, 2, 3. Viu? É a mesma coisa, ó. A diferença que a gente tinha feito, ó. Bonito, né? Mas assim também dá, ó. Ok? Aí, a parte do Só Quero Tua Presença, você pode ir toda assim, ó.
Eu só quero tua presença. Beleza, ó. Só pra gente dar uma passadinha, dar uma enganadinha aí, né, no YouTube, pra ver se não bloqueia. Vamos lá. É, fez a música até essa parte do Só Quero Tua Presença, tá? Aí vai fazer duas vezes, né? Eu só quero sua presença, essa é a segunda, tá? Hoje não vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. Aqui, se você for voltar pro começo da música, você vai cair em sol e esperar. Ok? Aí volta. Ó. Estou te esperando, beleza? Aí você vai cantar a música toda de novo. E aí vai vir o solo da música, tá? Que inclusive eu já tinha visto até lá, na hora que foi pegar a letra, o pessoal pedindo esse solo, essa parte do meio aqui. Eu vou passar para vocês agora. Vamos lá? O solo vai ser isso aqui, ó. Dó, sol com si. Repete dó de novo. Sol com si. Mais uma vez, dó, sol com si. Lá menor, mi menor. Ré com fá sustenido. Aí vai fazer assim, ó. Sol, sol com si. E aí volta, aí é onde ele entra, né? Eu não quero mais sair daqui. Beleza? Mas o solo é essa mesma parte do não quero mais, tá? Vamos pegar certinho, ó. Primeira base, ó. Dó, sol com si. Dó, sol com si. Dó, sol com si. Agora, lá menor. Mi menor, Ré com Fá sustenido, Sol e Sol com Si, ok? Aí vai ter uma melodia aqui que a guitarra faz, dá pra fazer com o piano também, que vai ser aqui, ó. Sol com Si. Volta pro Dó. Sol com si, volta pro dó, sol com si. Agora vai ser lá menor, mi menor, ré com fá sustenido. Vai fazer, ó. Aí agora sol e sol com si. Vai fazer, ó. Ok, mais uma vez, ó. Mais devagar agora, ó. Aí fez isso aqui, aí você vai pro dó agora e vai cantar, ó. Eu não quero mais, tá vendo? Dó, sol com si, né? Sair daqui, dó de novo. Eu não quero, sol com si, mais sair daqui, dó de novo. Eu não quero, sol com si de novo, mais sair daqui, lá menor. Mi menor, me deixa. Ré com Fá sustenido, morar. Aí faz sol, sol com si e volta. Tararara.
parte que eu não passei pra vocês ainda, né? Vamos voltar. Eu só quero a sua presença, então, ó. Vamos ver do Me Deixa Morar, ó. Me deixa morar. Tararara. Aí volta pro dó, né? Eu só quero sua presença. Tem uma partezinha que faltou aqui, ó. Sol. Hoje não vou te pedir nada. Mi menor. Dó. Só quero levantar Lá menor a minha voz pra te dizer sol. E aí você vai fazer aqui, ó. Que a tua graça. Beleza? Ele faz assim, ó. É, cadê? Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. Beleza? Então, ó. Que a tua graça. Tá? É literalmente melodia. Então faz, ó. Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça, tá vendo? Cai no Mi menor isso aqui, tá? Ó. Tua graça já me basta, tá? Aí deixa rolar o acorde, ó. Então, cadê? Pra te dizer que a tua graça já me basta. De novo. Beleza? E aí... É, em algum momento o piano faz a melodia dessa parte, tá? Eu vou passar, e aí se você quiser se aprofundar mais nessa parte, a melodia rola junto com a voz, né? Faz, né? Eu só quero tua presença. Tá vendo? Então, ó, devagarzinho, ó. Sol. Vou fazer devagar, né, ó. Cai no Mi menor. Vai pro Dó de novo. Beleza? Aí vai pro Sol, né? Fazer a frase, ó. Beleza? Eu vou fazer devagar para você pegar qualquer coisa, você diminui a velocidade do vídeo, tá? E faz suas anotações aí, ó. Aí aqui eu voltei, né? E aí fica legal quando canta junto, né? Eu não vou cantar aqui certinho, que senão azé do pé do Franco, mas ó. Eu só quero tua presença. Hoje não. Bom, não vou cantar não, que senão dá ruim. Beleza? Bom, espero ter ajudado. A cifra tá aí na descrição para você baixar de graça, ok? E fica aqui o meu convite para você se tornar meu aluno, se inscrever no canal, os links estão na descrição, tá? Eu aguardo você lá dentro do curso de teclado online para ter o meu suporte, tirar sua dúvida comigo, ok? Que é isso que os alunos encontram lá, tá? Um abraço a todos vocês e até o nosso próximo vídeo. Tchau!